scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. You're the magician's assistant in their dream. Oh. Young, I'd flee this town. I've buried my dreams underground, as did I. We drink to die, we drink to night. Far from home, elephant guns, let's take them down one by one. We'll lay it down. It's not been found, it's not Marcelo, alô.
Sophie? Tô me arrumando? O quê? Eu recém acordei? Calma, eu já tô indo me casar com você. My bones ache, my skin feels cold, and I'm getting so tired and so old. The anger swells in my guts, and I won't feel these slices. Pode pegar o troco. Ei, já tomou teu remédio hoje? Pergunta besta. Tu confia em mim? Claro que sim. Então atravessa a rua de olhos fechados. Quer que eu morra atropelado? Não, eu só quero que tu confie em mim. Feche os olhos e atravesse, eu vou te guiar no escuro. Olha que bola do robô, né? Que percepção de jogo. E a matada na coxa do Guerra tirou ele do lance. Ele um pouquinho de... foi meio descoordenado. Agora você me vê, agora você não me vê. Cadê nossos convidados? Agora você me vê, agora você não me vê. Tu não vai parar com isso, né? Agora você não me vê, agora você me vê. Você já tomou o seu remédio hoje? Você já tomou o seu remédio hoje? Você já tomou o seu remédio hoje? Thank you.
Esse é o paciente 304, Marcelo, 22 anos, esquizofrenia. Ele vive num mundo imaginário. O cérebro dele procura formas de preencher as lacunas. Isso explica as frequentes alucinações. Ele murmura o nome de Sophie. É alguém da família? Não, não é ninguém da família. É alguém que ele imagina. Sinta-me com suas mãos. Coloque seus lábios nos meus. Eu não conheço amor que não seja o teu, iluminando a minha imaginação. O meu medo se perdeu. Eu não conheço amor que não seja o teu. Não vá embora agora. Não me deixe só lá fora. Fica comigo, não me deixe agora. Que a minha vida apareceu. Eu não conheço amor que não seja o teu. Você clareou a minha escuridão. Te dou o que é meu. Eu não conheço amor que não seja o teu. Eu não conheço amor que não seja o teu. As melhores e as mais lindas coisas do mundo não se pode ver e nem tocar. Elas devem ser sentidas com o coração. Loose ends they tangle.